que é o pica-pá? Pica-pá, no fundo, fazendo paralelismo com o pH, corresponde a menos logaritmo da constante de acidez. Se nós tivermos um ácido, se é um ácido, liberta H+, pela teoria de Brønsted-Lowry, vai libertar o protão e formar a sua base conjugada. A constante de acidez seria expressa pela atividade de B- vezes a atividade de H+, a dividir pela atividade de A. Já vimos que se a força iónica for constante ao longo de toda a reação, ou seja, se eu usar uma solução que não interfere nesta equação e que se mantenha constante, eu posso, em vez de exprimir os valores em atividade, exprimir em concentração, como acabei de fazer. Isolando o H+, constante H+, vezes a concentração de B a dividir pela concentração de A, podemos aplicar logaritmos a ambos os membros e temos que o logaritmo de kA é o logaritmo desta multiplicação. Como o logaritmo do produto é a soma dos logaritmos, passamos a ter o logaritmo de kA é igual ao logaritmo de H+, vezes o logaritmo de B- sobre A. Se invertermos a equação, menos logaritmo de kA é igual a menos logaritmo de H+, menos logaritmo de B- sobre A. Menos logaritmo de H+, é o pH, menos logaritmo de kA será o pKa, ou seja, passo a ter que o pKa é igual a pH mais logaritmo da concentração de A sobre a concentração de B-. Apenas como nota, quando o pH é fixo, então o kA vai ser sempre proporcional à concentração de A sobre B-, que vai ser uma relação constante. Melhor, desculpem, se o pH for fixo, a relação de A sobre B- é constante, que é o que acontece na maior parte dos sistemas bioquímicos. Ora bem, acabamos de ver a dedução de que a concentração de A, desculpem, a relação que há entre a constante de acidez, o pH, e a concentração de A e de B-. E ela pode ser escrita. Desculpem, está aqui. pKa igual a pH mais logaritmo de A sobre B-, aquilo que temos aqui. Mas podemos, por exemplo, também inverter a equação. E nessa altura, em vez de mais, passa a menos. E temos que o pKa é o pH menos logaritmo da concentração de B- sobre A. Ou ainda, se tivéssemos trocado o pH com o pKa, podemos escrever, e invertido aqui o sinal, pH igual a pKa mais logaritmo de B- sobre A. São três formas diferentes de aparecer a equação e que matematicamente são equivalentes. Usando esta primeira, e tomando como exemplo teórico uma substância triprótica com estes três pKa, eu coloquei estes números para ser mais simples, o que temos seria, se ela é triprótica, H3A perde um protão com pKa de 3, depois perde um segundo protão com pKa de 6 e perde o terceiro protão com pKa de 9. Se considerássemos agora diferentes pHs, por exemplo, 2, 3, 4, 6, 8, 9 e 10, eu vou fazer apenas apresentar os cálculos para
o primeiro caso, portanto, pH igual a 2, o que é que vamos ter? Portanto, substituindo aqui os valores, pKa para o primeiro equilíbrio seria 3, o pH é 2, e depois, no caso do pKa1, estamos a falar do primeiro equilíbrio, portanto, a espécie ácida será o H3A, a espécie básica será o H2A-, logaritmo desta relação. É fácil daqui vermos que 2 passa para o outro lado, 3 menos 2 dá 1, logaritmo disto igual a 1, ou seja, a concentração de H3A sobre H2A- é igual a 10. O que significa que quando o pH é 2, há 10 vezes mais esta partícula do que esta. Continuando ainda a pH2 e olhando para a segunda dissociação, o que é que nós temos? Neste caso, em vez de pKa de 3, teremos o pKa da segunda dissociação, que é 6. O pH é o mesmo, 2. E o logaritmo, agora, estamos a falar do segundo pKa, estamos a falar do equilíbrio que envolve estas duas partículas. E, portanto, a forma ácida é o H2A-, a forma básica é o HA2-. 6 menos 2 dá 4, o que significa que H2A- sobre HA2- é igual a 10 à quarta, ou 10.000. O que é que isto nos indica? Que esta partícula tem uma concentração 10.000 vezes superior a esta. Por fim, no último equilíbrio, repetindo a mesma fórmula, pKa 9, o pH, continuamos os cálculos para o pH 2. Agora, o equilíbrio do terceiro ponto de equivalência será HA2- e a forma básica A3-. Resolvendo também esta equação, temos que HA2- sobre A3- é igual a 10 a 10 milhões. É fácil percebermos que quando o pH é igual a 2, a partícula que predomina será H3A. Depois, HA2-, tem 10 vezes menos. Depois, HA2-, 10 mil vezes menos do que esta. E, por fim, esta partícula praticamente não irá existir. Ainda há alguma, mas muito, com uma concentração muitíssimo inferior à de H3A. Se fizerem o mesmo com os outros pHs, é fácil de verificar que para valores, e se puderem, se quiserem até usar outros, é fácil verificar que quando o valor é inferior ao pKa1, predomina esta espécie. Quando é igual ao pKa1, há um equilíbrio que vamos ter. Reparem, se tivéssemos aqui 3, o 3 passava para lá, seria 0, o que significa que a relação de HA sobre A2- seria igual a 1. Ou seja, a concentração desta espécie e desta seria igual. Iríamos ver que estas seriam sempre inferiores. Quando o pH se encontra entre o pKa1 e o pKa2, predomina esta espécie. Quando é igual a pKa2, há um equilíbrio destas duas, exatamente aquelas que correspondem a esta segunda constante de acidez. Quando se encontra entre pKa2 e pKa3, predomina esta. Quando é igual a pKa3, há um equilíbrio destas duas. Superior a pKa3, vai predominar esta espécie. É assim relativamente fácil, se tivermos n pKa's, saber para um determinado pH qual a espécie que predomina. Olhando já para um caso concreto, o ácido fosfórico, em que temos aqui, em vez dos pKa's, as constantes de acidez, e se fôssemos calcular para cada uma das situações,
K1 será esta e esta, aqui. K2, esta e esta. K3, esta e esta. E para os diferentes pHs, teríamos aqui as diferentes relações. Logo, o que salta à cabeça, quando é inferior a este valor, predomina esta espécie. Quando é, está aqui na casa dos 10 menos 7, há um equilíbrio entre estas duas, com um ligeiro, neste caso, porque é o pH, o pKa é ligeiramente superior a 7, vai predominar a forma H2PO4-. Uma das coisas que é fácil perceber é que, do ponto de vista matemático, mesmo estando a um pH muito baixo, existem todas as quatro formas do ácido ou do fosfato: H3PO4, H2PO4-, HPO42- e PO43-. Mas, como é fácil também de perceber, a pH2, as espécies que vão estar em maior quantidade serão estas duas. A forma de fosfato, PO43-, existirá numa quantidade praticamente diminuta. E, portanto, podemos praticamente considerar que não existe. Mas, na prática, temos sempre a coexistência das várias espécies em solução.